Pessoal, tudo bem? Hoje, o Dia Mundial de Conscientização do Autismo, dia 2 de abril, nós estamos aqui para falar um pouquinho sobre a questão da conscientização e a importância dela. Né? Nós que estudamos autismo há algum tempo já, nós sabemos que muitas vezes o primeiro núcleo, né, que a criança autista começa a encontrar é o núcleo familiar. E muitas vezes dentro do próprio núcleo familiar, ela já tem dificuldade para fazer com que as pessoas entendam o seu próprio comportamento. Né? O que eu quero dizer com isso? Muitas vezes os pais têm dificuldade de entender que a criança é autista, né? Que ela é diferente. E a gente sabe que ela é e que não é fácil, pais, né? Nós sabemos disso. Então, agora, saindo desse ambiente de pai e mãe, nós precisaríamos falar também da própria família. Isso mesmo, porque pai e mãe também tem família, né? Pai e mãe de autista também tem família. Então, que haja consciência por parte dessa família, desse entorno, né? Dessa família estendida, vamos colocar assim, desse núcleo estendido familiar, que muitas vezes também não tem consciência de que lidar com o filho autista é diferente. Né? Muitas vezes esse núcleo familiar maior, eles acreditam que na verdade essa criança é mal educada, que é muito mimada, né? E que na verdade não é nada disso. Como nós sabemos, muito do transtorno passa por essas dificuldades iniciais no processo de ensino-aprendizagem ainda em casa, no ambiente familiar. Né? Então, a gente pede que essa consciência se estenda para esse braço maior da família. E depois, que essa consciência também se estenda para o ambiente escolar. Muitos pais, às vezes, mesmo com muita dificuldade ali em relação aos filhos autistas, eles continuam, eles levam os filhos para a escola e vamos lá. É aquela questão de fazer com que esse ambiente escolar possa ajudar no desenvolvimento da criança no que diz respeito ao próprio aprendizado, na capacidade de memorização, na capacidade de socialização. Então, os pais acreditam muito no ambiente escolar. Então, que a escola tenha essa consciência de saber que esse transtorno do neurodesenvolvimento, o autismo, né? O que acontece? Ele vai ter vários tipos, né? Tem vários tipos de autismo, né? Tem autismo mais leve, tem moderado, tem grave, mas que com a estratégia correta, ideal, no momento ideal, tem muito disso também, essas crianças, elas podem aprender, elas podem sim se desenvolver. Nós precisamos aprender um pouco mais, né? Observar um pouco mais e aí criar condições para que elas possam, então, se desenvolver dentro do ambiente escolar, né? Além disso, que a sociedade possa compreender. Agora, repare que legal. Se a família compreende, esse núcleo familiar maior compreende o processo de autismo e apoia a família, o núcleo central do autista, é mais fácil que o ambiente escolar compreenda o que é o autismo, as dificuldades e as necessidades deles. Né? E elas podem mudar com o tempo. Um autista, ele pode melhorar com o tempo no sentido, por exemplo, de facilidade no ambiente escolar. Né? Então ele pode chegar com uma grande dificuldade, mas depois de algum tempo, dentro dessa interação escolar, mais tratamentos, que muitas vezes o autista precisa, né, de apoio, de profissionais especializados, então ele vai se desenvolver, ele precisa muitas vezes dessa atenção, desse cuidado, desse olhar um pouquinho diferente. Tá? E aí, que legal, hein? Imagina, família apoiando, escola apoiando, dando aquela atenção necessária, né, que esses indivíduos autistas precisam naquele momento, aí a sociedade não tem jeito. A sociedade acaba que, por aprendizado familiar, escolar, a sociedade então agora entende as grandes diferenças que podem aparecer na sua vida e as grandes oportunidades que lidar com o indivíduo autista pode trazer para a nossa vida. Né? Por quê? Porque as diferenças também nos fazem crescer. Conviver com o diferente também nos fazem mudar de estratégia e nos fazem crescer como pessoa, como seres humanos que somos. Não é verdade? Então, nosso recado hoje, no que diz respeito à conscientização, nós temos um dia especial, né? Que é o dia 2, hoje, 2 de abril. Mas nós sabemos que, na verdade, a conscientização para o autismo, de maneira geral, é todo dia.